Marquinho, recebemos Gigo. É este, não vou dar nome, pero vou levar a Alfa Martinhão a Tocha. Este é leito de primeira, foi de erro. Venha, estamos a ver o passado. Jogou o leito. E agora vai consumir o leito de primeira. A ver, venha. Deixa o sitio aos médios, só deixa. Vamos.